abrindo os trabalhos aqui no Pedro Toigo. Isso. Aí, e a gente tá de par de vaso ainda. Não, gente, olhem o que é isso aqui. Essa jaqueta é demais. Isso aqui é do super talentoso. Do Vitor Kaiser, que é um dos meus melhores amigos. Para, e olha, gente. Olha aqui o que é essa jaqueta. Gente, a gente não combinou, tá? A gente não combinou. É sério, a gente tá sempre com a mesma roupa, o mesmo sapato, tudo igual. Aí chega com a mesma jaqueta pra filmar, é sensacional. Então assim, ó, se alguém quiser uma peça exclusiva, como essas aqui, não é? Isso. Tem que procurar o Vitor. Esse bordado eu acho que ele não tem mais. Eu tenho a impressão que esses aqui são únicos, mas enfim, ele tem outras peças incríveis, maravilhosas. Ele tá linda. Ah, eu adoro falar dos meus amigos. A gente fazer uns filhos, né, com ele. Deveríamos, vamos? Inclusive. Vamos. Deveríamos. Vitor e Pedro Taigo. Adorei. E agora a gente vai baixar aqui, ó, pra minha botinha. Porque essa aqui faz parte da coleção nova. Essa já é a coleção nova. Olhem o que é essa bota, gente. E o que é de confortável, Pedro. Não, e ela é a bota... ela é a minha bota de elastano clássica, só que a gente criou um novo matelassé, que é que imita um favo de mel. Não, e dá aquela ideia, assim, de justinha, de meia, que é o que... Ah, ela é linda. E ela é confortável, né? Bah! Confortável é pouco. Ô, Dinda, mostra esse movimento do pé pra o pessoal ver, porque aqui, gente, como tem as outras botas, normalmente ela é bem maleável. Pé, e ela é muito maleável. Ela é hiper confortável. Ela é linda, né? Linda é pouco. E daí a gente pensa que acabou a criatividade dele, e a gente olha essa aqui. Essa é a nova. Essa é o modelo novo. Tá legal, né? Bah! O que é essa bota? Não, e ela tá com três cores diferentes. O cadarço tá com off-white, ela é toda creme e o piton natural. Não, isso é só uma amostrinha, não é? Sim, tem um tamanho grande. E daí quando a gente grande. Pensa que acabou a criatividade dele, aparece essa maravilhosa aqui. Deixa eu tirar aqui o prendedorzinho dela. Que é uma over denim. Olha o que é essa bota, gente. Ela é linda. Não, ela é linda, Pedro. E eu vou te dizer uma coisa assim de coração. Tu te supera obrigada. A cada ano. O Pedro faz um trabalho maravilhoso, a gente não tem nem palavras para descrever, porque é muito diferente do que se vê por aí. É, não, e a modelagem, eu também tô bem orgulhoso, não, o nosso modelista tá cada vez se superando mais para os sapatos ficarem mais confortáveis, melhores. Tu pode ver que o desenho da perna tá incrível, o material também tá... Um material de extrema qualidade. Não, eu adorei isso aqui. Eu achei assim que essa... Vamos mostrar nessa daqui, ó. Que aqui aparece o detalhe da aba, ó. Aparece bem. Olha que é essa bota, gente. Ele tapa um pouquinho aqui, porque caso a bota abra um pouco, se o pé tiver... se o pé for mais alto ou mais magro, caso ele abra um pouquinho, a aba já dá uma tapadinha e dá um super efeito, né? Não, e o salto na mesma... Ah, gente, tem uma coisa bem boa de dizer também. Que ela veio no salto 9 centímetros, que é esse, mas também tá vindo no salto 3 centímetros. Pra quem não usa salto, é o saltinho baixo. Vocês vão ver daqui a pouco. Não, e tu pensa nisso, não é, Pedro? Não é? Tu pensa muito no conforto, não é? É porque eu tenho... Mental, né? Não, eu também tenho muitas clientes que não usam só salto alto. Tem muita gente. E até, por exemplo, lá em Gramado, eu notei na loja nova que o pessoal não tá... Estão cada vez buscando mais conforto. Então a gente tem que ter os saltos altos, que eu acho que é fundamental, é lindo, é sofisticado, é chique, mas tem que ter o baixo, que é baixo bem importante. Também, é bem importante. Pedro, a loja lá em Gramado, quero o endereço, porque ela já está funcionando. É lá na Borges de Medeiros, número 2405. Tá. Que é logo quem entra em Gramado, ali perto daquela parte dos fundis. Não tem erro, é na Borges, ali na Avenida Principal. Tem no nosso Instagram, no nosso site. Bombando também. Aqui, bombando lá, não é? Só dá o Pedro. Vamos lá. E aqui em Porto Alegre a gente encontra o Pedro aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Bem no fundo do beco, a gente entra até o final, assim como vocês viram nas imagens, sobe a escadinha, tá o Pedro Toigo. E pro pessoal que for dos arredores da serra, vai em Canela, em Gramado, não é? Isso, é só qualquer cidade, Caxias, Bento, Gramado, Canela, é só dar um pulo lá. É isso que aí. A gente tá disponível. Semana que vem, mais novidades, porque tem muitos modelos pra mostrar pra vocês. Abrindo a nossa matéria aqui direto da Antonieta, e hoje a gente tem um convidado super especial. É o Colin. Que é o Colin. Olha aqui, ó, gente, ele se grudou em nós. Ele não solta porque ele quer aparecer na TV. Mas ele vai aparecer. Hoje, né? Hoje vamos falar de quê, Cami? Separei dois modelos, incríveis. Um midi e um longo, pra mostrar o que vai ser super tendência agora no outono e inverno.
Olha que lindo. Esse aqui tem uma super fenda, não é? Sim. Bem estratégica. Ele tem mangas, né? Só que são mangas vazadas, então também não fica um modelo tão pesado, claro, né? Claro. Essa faixa aqui na cintura, esses modelos de malha, né? Então, às vezes a gente fica meio assim com malha, né? Com malha pra festa, mas agora vai bombar. Não, tem modelos um mais de maravilhoso, não tem é? Um caimento e o preço, claro, bem em conta, assim, né? E dá pra brincar bastante na modelagem. Qual é a faixa de preço de um vestido em torno de quanto? Em torno de 700. Ah, é muito bom, é, né? Os vestidos de malha ou de crepe, né? Claro. Com, elastano também tem um preço bom. É um tecido que é bem bonito pra festa, não, porque tá lindo. Ele é estruturado. E ao mesmo tempo tem um custo-benefício, claro, que é bem legal. Esse midi aqui tá maravilhoso. Sim. Também nesse tom de verde. É, um verde musgo, assim, verde esmeralda, os tons mais escuros, militar também, né, Carmen? Sim. Super em alta, tanto pro dia a dia, né, quanto pra moda festa. Que tá lindo. E os babados, né? É. Esse aqui, o babado é lindo aqui. Não, nas... esse vestido tá maravilhoso. É, né? Maravilhoso. Tem aqui uma manguinha. Tu tem nesse estilo em outras cores também, não Sim. é, Cami? Nessa paleta aqui de roxo, verde, vermelho, laranja, terracota. Tem uns vestidos, umas cores bem bonitas. Agora também, se não tiver a cor que a gente procura, o tele faz. A gente faz. Daí faz. E a gente modifica também. Ai, não gostei desse babado claro. Aqui, mas aqui já tá demais. A gente quer dizer, tira, favorece gente... um, não favorece outro. Com certeza, né? Não é? Dá pra deixar o vestido bem com a cara da cliente, não Isso, é? Isso, exatamente. E a gente costuma dizer aqui toda semana que se a gente não encontra o vestido aqui na Antanieta, não encontra em lugar nenhum, não é? Porque aqui tu encontra muitos vestidos prontos, porque tem uma quantidade enorme de vestidos para todas as idades de mulheres e tamanhos também, todos os estilos, não é, Cami? E se a gente não encontrar no meio desse monte de vestidos, a gente pode fazer o vestido, porque a Antanieta tem ateliê. Exatamente. Bárbaro, não é? E a gente ama vir aqui. E a Antanieta fica na Barão de Santo Ângelo, no Beco da Barão. Uma loja bem diferente, com estacionamento na frente. Tem manobrista, não é, Cami? Nós esperamos vocês aqui. Qual é o horário, Cami? Das 10 às 19, de segunda a sexta. E das 10 às 18, nos sábados. E em horários alternativos, é só ligar e marcar comigo. E as noivas aqui também são muito bem-vindas, assim como as daminhas. Sim, fazemos todas. Todo mundo sai pronto aqui pra casamento, pra formatura. Pra comunhão, seja o que for. Exatamente. É isso aí. Semana que vem a Antanieta está de volta. E na terça-feira a gente tem também mais uma matéria super bacana da Antanieta.